Gato Félix em O Castelo Mal Assombrado. Ah, lá estão eles, seguindo para a casa mal assombrada. Ótimo, está caindo uma tempestade. Isso lhe dá alguma ideia, Sir Rock? Sim, fantasmas. Que barulho foi esse? Acho que são correntes, Sr. Félix. Ah, é correntes, fantasmas, não é? A porta. Você viu isso? Boise, onde você está? Ah, está aí? Com medo, não é? Estou, Sr. Félix. Pra onde é que o fantasma foi, hein? Ah, pra onde foi quem? O fantasma, Sr. Félix. Fantasma? Aquilo não era um fantasma. Aquilo era... Moço! Venha, Sir Rock. Vamos colocá-lo na corrente. Pai Dexter, socorro! Pai Dexter, socorro! Isso é terrível. Os fantasmas capturaram o Sr. Félix. Ah, uma escada! Vocês dois serão libertados em troca de uma pequena demonstração de seus poderes mágicos. Está bem, eu aceito. Mas vocês terão que me ajudar. Ajudar como? Minha mágica está nesta caixa, senhor feiticeiro. Uma bateria! Primeiro, segure firme esta corrente, senhor feiticeiro. E agora, segure a mão de Sir Rock. Eu me sinto um idiota. Agora, segure essa argola bem firme, Sir Rock. Sorria. Sim, Sr. Félix. Prontinho, está livre. E aqueles dois ali? Eles só estão dormindo. Quando eles acordarem, estaremos a quilômetros de distância.